Fala pessoal, sou o Sheik vamos aqui para mais um vídeo de estudos no Mini índice e no Mini Dollar. Se você não é inscrito no canal, inscreva-se no canal. Pegue esse material gratuito na descrição do vídeo. Essa playlist aí você tem que estar tá inscrito no canal para estar tá assistindo ela. Assiste ela aí que vai ajudar você entender melhor aí essa movimentação do gráfico sem uso de indicadores. Você entender a lógica do mercado, entender como que esse mercado se movimenta. É... Entender esses padrões aí, aquele movimento, você vai começar a, a ficar bom nisso aí. Hoje aqui, todo dia que a gente começa mini índice ou mini dólar, tá? Hoje aqui, é, a gente começou com o mercado rompendo um fundinho aqui, né? Ele podia começar a romper aqui esse ponto ou voltar nessa região. E como a gente fez o estudo ontem, ele voltou a trabalhar aqui embaixo. Tá? A gente já entrou na, na venda aqui. Com alvo definido, parcial. Depois a gente teve que entrar, é, estopando a operação, comprando a operação, né? E para tentar buscar, né? Uma alta aqui que não veio, né? Ele segurou, segurou. Toda vez que ele testou esse fundo aqui, era venda, tá? Toda vez que ele testava esse fundo, era venda. Difícil, de, é. Às vezes as pessoas têm essa dificuldade de de entender, né? E às vezes vem assim rápido o mercado, o cara compra no impulso, tem que tomar cuidado com isso aí, tá? Então, nesse nesse ponto que ele estava dando a venda, onde ele rompeu esse fundo e descemos com ele, tá? Descemos, segurei o pessoal aqui todo até ele dessa última puxada final, a hora que ele voltou aqui desse ponto, eu falei, galera, pode estopar por porque se ele passar desse ponto aqui, a gente pode vir aqui nesse ponto ou retornar ali. Ele fez um parcial ali, deu alvo acabou o dia, tá? É, para a galera que estava sendo orientada no AD. Depois disso tudo, o que, que a gente tinha? O preço trabalhando aqui, tá? Ou trabalhando aqui continuando a tendência, ou ele voltando? E foi o que ele fez. Ele não rompeu esse fundo e voltou novamente nesse topo anterior, tá? Demorou bastante, tá? Até o final do dia, mas ele fez a que a gente estava imaginando ali no, no EAD O que a gente tem para amanhã aqui no, no índice? O índice permanece assim, consolidadinho no fundo, né? Permanece consolidadinho no fundo. E aqui é o seguinte. Temos a seguinte situação. O mercado ainda pode voltar aqui, tá? Se ele não romper este ponto aqui, ó, não romper neste ponto aqui, ele pode ainda voltar aqui, trabalhar nessa região aqui, né? Continuar trabalhando esse fundo, tá? Volta a trabalhar aqui. um bom tempo aqui, pode voltar e cair aqui nessa região tá essa é uma das possibilidades se ele volta, voltar após ele testar que voltar desses pontos aqui ele pode voltar aqui trabalhar aqui tá voltar de novo no meio se ele romper aqui de uma vez a gente vai buscar essa região aqui tá rompido temos mais um teste ali em cima ou além tá esse é o primeiro teste e depois a gente pode ir lá no aqui nesse ponto aqui, ó. Próximo desse ponto aqui, ó. Próximo dessa região aqui, ó. 128900 por ali, tá, A gente pode voltar ali, 128 Deixa eu ver, mais ou menos aqui. Não, 129090, mais ou menos aqui, ó, essa região aqui, ó. Mais ou menos essa região aqui, se ele chegar a romper depois desse ponto aqui. Tá, então a gente vai estar atento a isso aí, tá? O mercado não estava difícil, só que estava consolidado, né? Eu falei para pessoal na sala, né, que dessa consolidação. Só que a gente está aplicando estratégias bem simples aí de consolidação e consegue extrair bastante grana desse mercado, né? Consegue com paciência, né, fazer o dinheiro do do EAD. Então a meta agora, galera, que estava trocando ideia aí. A meta agora é dentro do EAD é fazer o dinheiro do EAD todos os dias. Todos os dias a gente vai fazer o, a meta do o dinheiro do EAD. tá? Uma estratégia mais simples, uma estratégia tranquila ali, que vai dar para consolidar essa estratégia ali com, com vocês ao vivo ali, para a gente treinar ela e tudo mais. Então a gente vai fazer ela de forma, é, como a gente aplica para uma conta pequena, tá? Como aplica para uma pessoa que tem medo de operar, tá? E às vezes deixar ela rolar aí normal né só para vocês verem como que uma estratégia dessa se comporta inclusive eu vou mostrando né a minha plataforma do lado para para galera ver que que na minha plataforma assim eu deixo rolando e ali no dedo eu vou, vou, vou fazendo como uma pessoa bem leiga se assim, estivesse operando tá ah ó, em relação ao bitcoin também ó que a gente comprou o bitcoin lá ó, já tá dando dois paus 700 e pouco tá já tá, subiu aqui 5,41% tá, ele oscilou um pouquinho para baixo, agora está rompendo a alta aqui, tá, e aí eu vou mostrando para vocês, a gente comprou 50 mil de Bitcoin né, desde quinta-feira tá, então quinta, sexta-feira ele tá andando aqui, né, e a gente está com ele o objetivo nosso é, é bem grande aqui, então né, se ele voltar a andar para trás, não tem problema nenhum tá, o nosso objetivo é com o Bitcoin aí na, na bolsa brasileira é outro. Lembrando que esse Bitcoin tá bem volátil, dá para operar ele no, no day trade aí. Quem quem opera aí, dá para operar ele no day trade tranquilo, aí, tá bom pessoal? Depois eu faço outro vídeo sobre isso aí. Vamos dar uma olhada no dólar. O dólar aqui bem consolidado, tá muito consolidado. Ele abriu aqui no teste do um ponto não muito favorável, né? No teste aqui do do gatilho principal maior. Aí ele veio aqui, rompeu, tá? Para buscar esse ponto, ele veio aqui na metade do movimento, ele veio, voltou, deu dois, três, trêszinho aqui de compra, tá? Stopzinho aqui atrás. É, galera conseguiu bater meta aqui. Ele voltou, a gente saiu fora, né? Fez a, faz a venda tentando vir buscar os pontos. Como ele tá bem consolidado, a gente faz scalp, sai, é, sai dele. né? Quando ele volta o contrário. Aguardamos ele trabalhar aqui. Né, trabalhando comprado com ele, trabalhamos comprado com ele. Cada vez que ele testava aqui, a gente ia comprado. Até que ele foi embora, bateu nosso alvo aqui. Tá? Fez a, a, a situação de reversão ali. Abaixo desse ponto, a gente vendia. Stop, legal. Deu novamente um alvo aqui. A gente queria um alvo um pouco maior, mais embaixo, né, que era aqui. Ó. Ele veio e cravou nosso alvo aqui. Né, ele veio, deu parcial, voltou. Não rompeu aqui onde o ponto de stop nosso. Tá? E agora voltou novamente para buscar o ponto principal ali. Importante. O que a gente tem para amanhã no dólar? E amanhã, pessoal, a gente tem a mudança do dólar. O ticket do dólar aqui ó, muda para o WDOQ21. Então, a partir de amanhã, a gente opera o dólar novo. Tá? Já tem as marcações todas aqui para. Para a gente operacionalizar ele, aí e o que a gente vai ter aí para amanhã no dólar? No dólar é o seguinte: mercado consolidado, ele pode testar aqui um pouco, aqui acima, trabalhar nessa consolidação, tá? E vir buscar esse ponto, trabalhar um pouco aqui, ó. Trabalhar um pouco aqui, voltar no fundo, aqui, ó. Pode trabalhar fazendo ó, algo nesse sentido. Ele rompendo nesse ponto, testando esse ponto, rompendo nesse ponto aqui, a gente testa esse ponto e pode continuar a tendência, né? Tem esse, esse detalhe, passando desse ponto aqui, ó, ultrapassando essa, esse ponto aqui, a gente tem tendência de alta. Senão ele volta aqui e volta a ficar consolidado. Outra possibilidade que a gente tem no dólar é ele testar aqui, ó, já testar abaixo aqui, trabalhar, romper aqui, vir buscar esse fundo, lateralizar um pouco aqui e trabalhar nesse fundinho aqui ó podendo voltar neste ponto se ele romper a tendência ou continuar a tendência vindo buscando abaixo aqui tá mais ou menos isso aí no dólar temos os pontos aqui já todos definidos estamos dentro aqui de um de um range bem grande aqui tá de consolidação um range bem grande esses três pontos rompeu esse ponto aqui é uma região de disputa né tem mais um, um tanto ali em cima para a gente andar então, até passar nesses pontos aqui, o preço vai ficando de lado aí, tá? Se passar, a gente vai seguindo com eles, de acordo com o que a gente faz no EAD todos os dias. Segue o projetinho todo dia fazendo o dia aí do o valor do EAD, o preço do EAD, todo dia, né? Porque o valor, já falei, né? Valor, é. não dá pra calcular, né? Porque o que é passado ali, se a galera aproveitar legal, faz a grana legal todo dia. Mas, é o precinho a gente vai fazer o preço do EAD todos os dias ali junto com vocês quem quiser entrar www.shaketradesoficial.com.br não esquece entra aí assiste os vídeos primeiro vamos acompanhando com a gente todos os dias eu tô aumentando mais vagas aí a galera tá pedindo aí tô aumentando mais vagas aí para para todo mundo poder participar para ser afiliado também aí ó link aí na, na descrição do vídeo ou lá no Instagram @shake_trader_pro tá que a gente você pode ir lá na, no atendimento lá, que você consegue ser, ser bem atendido ali, bem assessorado para pegar o seu link e poder. Se você, você que indica as pessoas para vir para o EAD, você pode estar tá ganhando dinheiro para fazer sua margem e, e trabalhar com a gente ali fazendo dinheiro. Tá bom, pessoal? Excelente dia, obrigado por assistir o vídeo, tamo junto, abraço e até a próxima, pessoal. Valeu!